A Festa no Campo é um projeto de desenvolvimento local das aldeias. É um projeto que está situado no concelho de Castelo Branco, nas aldeias do Juncal do Campo, Farichal do Campo, Barbaí e Xondavã. Aquilo que pretendemos é, de certo modo, que a comunidade local acredite que as aldeias são espaços de oportunidade e desenvolvimento. E como é que nós fazemos isso? Fazemos isso mobilizando as pessoas a participar. É esse momento que nós chamamos de assembleias comunitárias, ou seja, é o momento onde as pessoas identificam as oportunidades, as suas motivações, as suas competências e as suas paixões. Num segundo momento que nós dizemos que é as oficinas de capacitação, que é simplesmente o facto das pessoas se encontrarem para desenvolverem algo, por exemplo, dou um exemplo como as oficinas de costura. O terceiro momento tem a ver com a festa ou a celebração, que é aquilo que une as pessoas na apresentação de algo que vai atrair pessoas de fora. O programa artístico acaba por aliar um lado de tradição e um lado de inovação. Tradição porque partimos sempre do património material e imaterial destas aldeias e das pessoas que o habitam, e de inovação porque tentamos também provocar esse património no sentido de o reativar. Aquilo que nós estamos aqui a fazer é criar um conceito de aldeia associado à arte, que agora nós dizemos que é as aldeias artísticas. Foi-me desafiado a criar um projeto artístico na aldeia e antes de executar esse trabalho houve uma reunião com a própria comunidade. O benefício deste projeto é para todos, eu acho que é para quem está e para quem vem. E o que acontece é que, mesmo em termos económicos, faz com que as pessoas comecem a olhar para este tipo de projeto com uma esperança, chamemos-lhe assim, quer para os jovens, quer para as pessoas com mais experiência de vida. E está-se a tentar, com isto, inverter essa desertificação. Tens os mercadinhos do Camponês. Oh, isso é uma maravilha! Ah, pois, não falou disso. Pois, e vendo o pãozinho, as filhós e os farrapinhos. E assim, as coisas mais positivas que o projeto tem trazido, o que é que... Eu acho que das mais positivas ainda é estas reuniões com as nossas senhoras, e não só, porque não vai mais para quem quer, porque eu vejo pela minha mulher, não é? E os outros não devem ser muito diferentes. Epá, pronto, ela anda ocupada, enquanto ali anda... Nem me chatei a Carola a mim, nem coisa, pá, e lá vai andando. Dona Fernanda, o que é que acha destas dinâmicas todas que têm acontecido, do A Festa no Campo, os mercadinhos do Camponês, estas pinturas que estamos aqui a fazer nas aldeias, o que é que acha que isto traz de bom à aldeia? Eu acho isto fabuloso para a aldeia. Acho que vai haver mais visitantes, pessoas a visitar, uhum. E as pessoas que têm participado, que têm trabalhado para isto, são maravilhosas e acho que merecem todo o apoio da aldeia e todas as pessoas que passarem por aqui.